As principais características de um empreendedor de sucesso são foco, que permite que você siga naquele objetivo, você saiba onde você quer chegar, né? Você saiba qual é o seu objetivo e você persevere naquele caminho. A segunda delas é a tenacidade, que é diferente da teimosia. Na teimosia, você tenta alcançar um objetivo e não consegue, mas você continua persistindo da mesma maneira que já não deu certo da primeira vez. Na tenacidade, você tenta alcançar aquele objetivo e se você não consegue, você encontra novas maneiras de chegar até lá. A terceira delas é a autoconfiança, que é muito importante. Porque muitas vezes as pessoas, quando você fala que vai montar um negócio, elas dizem para você desistir, falam que isso é uma maluquice, que é melhor você fazer um concurso público e virar funcionário. Para ajudar não aparece ninguém. Então você tem que acreditar muito naquilo que você está fazendo. Porque se nem você acredita, quem vai acreditar? Além disso, você tem que ter resiliência. O que é resiliência? É a capacidade de você absorver um choque externo e, em seguida, retomar a sua forma original. Por que isso é importante? Porque quando você entrar no mundo dos negócios, você montar sua empresa, você vai receber impacto externo o tempo todo, de funcionário, de fornecedor, de cliente, da fiscalização. Então isso você tem que ter essa capacidade de absorver esse choque e, em seguida, seguir em frente. Tá? E por último, o planejamento, que é muito importante para quê? Lembra que você tinha que ter foco? Uma das melhores maneiras de você manter o seu foco é você ter um planejamento claro e definido, com as etapas que você precisa seguir no seu negócio para alcançar o sucesso e, principalmente, você saber qual caminho você vai trilhar. O caminho do sucesso tem várias trilhas. Você precisa escolher a sua e seguir em frente para chegar lá.